Olá, boa tarde. Começa agora mais uma edição do Repórter NBR com as notícias do governo federal. O Ministério da Saúde anunciou hoje a ampliação do calendário de vacinação com mais 6 vacinas para crianças, adolescentes e adultos. Entre as novidades está a que previne a hepatite A, que agora será dada a crianças de até 5 anos. Já a campanha de vacinação contra a gripe começa no próximo mês. Uma arma na prevenção de doenças. A vacinação é a forma mais fácil de proteger o organismo contra doenças e evitar que elas sejam transmitidas a outras pessoas. Roseli sabe disso e mantém a vacinação do filho Arthur sempre atualizada. Para prevenir, né? Eu prefiro dar do que adoecer depois eu prejudicar, né? Em 2017, o Ministério da Saúde alterou o calendário nacional de vacinação. Entre as novidades está a inclusão da vacina contra HPV para meninos de 12 e 13 anos de idade. Além dos meninos, a proteção contra o HPV será ampliada para as meninas. Este ano, as adolescentes de 14 anos também podem tomar a vacina. Ela também será oferecida para homens com HIV e AIDS entre 9 e 26 anos de idade, pessoas que fizeram transplantes e pacientes com câncer. Outras 5 vacinas também terão o público-alvo ampliado em 2017. Hepatite A passa a ser disponibilizada para crianças de até 5 anos. Antes, a idade máxima era 2 anos. Tetraviral passa a ser oferecida para crianças com até 4 anos. Antes, a aplicação era feita até os 2 anos. Já a vacina meningocócica C passa a ser disponibilizada para adolescentes de 12 e 13 anos. DPA adulto passa a ser recomendada para gestantes a partir da 20ª semana. Tríplice viral. A população de 20 e 29 anos começa a receber a segunda dose da vacina. Antes, a idade limite era 19 anos. É importante que essa população também comece a entender a importância da vacinação, porque não só criança tem que ser vacinada, mas qualquer público-alvo definido pelo Ministério da Saúde deve receber a vacina. São 3 bilhões e 900 milhões de investimentos anuais em vacinas, 300 milhões de doses de 19 tipos diferentes de vacinas no nosso calendário de vacinação. Nós estamos comprando vacinas mais barato, estamos apertando os fornecedores, mesmo laboratórios públicos, só em 3 vacinas economizamos 65 milhões e com isso estamos ampliando, como fizemos com HPV para meninos, com mudança de protocolo, ampliando a vacinação para outras faixas etárias e permitindo que as pessoas possam se vacinar numa faixa de tempo mais ampliada. Ainda segundo o ministro da Saúde, a campanha de vacinação contra a gripe será antecipada neste ano, a exemplo do que ocorreu em 2016. Professores da rede pública e particular de ensino estão incluídos entre os grupos prioritários. A vacina contra a gripe estará disponível no dia 17 de abril para toda a população. Será o dia D de vacinação do H1N1. Mas alguns estados terão recebimento antecipado, especialmente os estados mais frios no sul, e se quiserem poderão antecipar o início da vacinação. Cerca de 17 milhões de trabalhadores de baixa renda são beneficiados pelo Programa de Alimentação do Trabalhador, o PAT. A ação, que existe há mais de 40 anos, garante uma alimentação balanceada ao empregado e benefícios para as empresas participantes. Uma alimentação saudável é essencial para manter a saúde e a qualidade de vida. Quando a empresa oferece essa opção, os funcionários fazem escolhas melhores na hora do almoço. A alimentação saudável para mim é saúde pura. Isso ganha qualidade de vida para o trabalhador. E é para que essa alimentação balanceada e de qualidade chegue a cada vez mais trabalhadores, principalmente os de baixa renda, que o Ministério do Trabalho desenvolve o Programa de Alimentação do Trabalhador. Atualmente, quase 17 milhões de pessoas que ganham até 5 salários mínimos são atendidas pelo PAT. Prioriza aquele trabalhador que tem um salário menor, uma renda melhor, garantir a qualidade alimentar dele, objetivando prevenir agravos à saúde, doenças, acidentes, porque a parte alimentar é muito importante, né, para que aquele trabalhador consiga executar a sua atividade laboral em segurança.
Os empregadores que têm interesse em se cadastrar no PAT podem acessar o site do Ministério do Trabalho. E para incentivar as empresas, o programa oferece ainda benefícios para quem participa. A isenção do recolhimento de FGTS e de INSS em relação aos custos com alimentação. Além disso, as empresas que optam pela tributação do lucro real, elas também têm um incentivo fiscal de até 4% no imposto de renda. E os ganhos para os funcionários vão além da alimentação. Uma alimentação saudável e adequada possibilita que o trabalhador exerça suas funções de forma mais efetiva. Para a empresa, ele acaba ficando mais produtivo em suas ações, ausenta menos do trabalho, e isso faz com que a empresa tenha mais ganhos e redução nos seus custos com a gestão de saúde desses trabalhadores. Falando em trabalhadores, foi divulgada agora há pouco uma pesquisa que mostra que a indústria brasileira gerou mais de 17.500 vagas em janeiro. Os dados são do Cadastro Geral de Empregados e Desempregados. Vamos então ver os números aqui no telão. No total, a indústria de transformação fechou janeiro com resultado positivo de 17.501 vagas. Os subsetores que fizeram com que os números na indústria ficassem positivos foram principalmente o calçadista, o têxtil e o de mecânica. Outro setor que teve desempenho positivo foi o da agropecuária, onde foram criadas, nós vamos ver aqui na próxima tela, foram criadas 10.663 vagas. Frutas e soja foram os cultivos responsáveis por esse resultado positivo. Mesmo com esse desempenho, o mês encerrou uma redução de mais de 40.800 postos de trabalho formais. Mas o resultado já é bem menor do que o registrado no mesmo período do ano passado, quando foram perdidas mais de 99 mil vagas. Perder os documentos é uma dor de cabeça já vivida por muitas pessoas. Na época de festas de rua, como o carnaval, isso se torna ainda mais comum. O que muita gente não sabe é que os documentos podem estar com os correios. O repórter José Luiz Filho explica melhor para a gente como funciona. É o serviço de achados e perdidos dos Correios. Muita gente que encontra documentos de outras pessoas deixa em caixas de coleta, como esta aqui, ou entrega nas agências. Aí eles são encaminhados à central de achados e perdidos. O serviço funciona em todo o Brasil. Os documentos ficam à disposição para serem retirados pelo período de 60 dias. Após esse prazo, são encaminhados ao órgão emissor. Quem perder um documento fora do domicílio onde reside, pode solicitar aos Correios para encaminhá-lo à agência mais próxima. É possível consultar a lista de documentos recebidos pela internet na página www.correios.com.br ou pela central de atendimento ao cliente no telefone 3003-0100. A busca é feita pelo nome e o tipo de documento e os Correios cobram uma taxa de R$ 5,50 para entregar o documento. A pessoa precisa apresentar também o boletim de ocorrência sobre a perda. De São Paulo, José Luiz Filho. Nós ficamos por aqui, podemos voltar a qualquer momento com outras informações. Ou às 7 da noite, na próxima edição do Repórter NBR. Uma boa noite para você. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.